E aí, meus queridos, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez o vídeo é o seguinte, meu parceiro. Vamos fazer o seguinte: caçar um baltezinho da hora, mas só com itens azuis. Isso mesmo, fruta azul, estilo de luta azul, espada azul, arma azul, tudo azul, mano. É, a gente vai tá todo de blue, todo blue, tá ligado? Então vamos lá dar aquela caçada. Tô com o Kobe muito da hora, que vocês vão curtir pra caramba. Vocês vão querer usar, eu tenho certeza. E é isso, meu querido. Deixa o likezão, se inscreve, ativa o sino pra não perder nenhum vídeo. Como é que tu vai achar desse combo? E bora pro vídeo, meu parceiro. Ó, tô aqui já no Blox Fruits. Blox Fruits. E essa aqui é a bizinha que eu tô usando, ó. Bizarro Rifle, ó. Fox Lamp, Rumble e ó, Shark Bacarate. O combinho que o Cafinha tá usando, eu vou mostrar pra vocês aqui agora e vou falar o botão como é que é, galera. Pra te dar aquela caçada lá de cria, beleza? Basicamente é esse aqui, ó. Chegou o cara, vem. X, Z, manda o Z aqui e pega ele aqui, ó. Morreu, né? Aí falta depois é só usar o C. Agora vamos pro botão dos combos, meus cria. O botão do combo é o seguinte, meus amigos. X, Rumble, estou no cara. X, Z, Shark Bacarate. Depois tu vem com Z, X, Fox Lamp. E aí termina com o C do Shark Man Karate. Arranca dano demais, meu amigo. É absurdo como arranca dano isso aqui, cara. Vamos fazer o seguinte: vamos mandar aquela caçadinha gostosa, pegar os inimigos e dar um fim neles. Mandar ele falar assim: volta pro lobby, meu amigo. Vamos fazer isso, vamos fazer isso. Já cheguei no servidorzinho aqui. Tem até um membro meu aqui, ó. Servidorzinho. Vamos lá. Quem vem o PVPzinho com o Cafinha? Vamos lá, meu querido. Ele é fish, né? A gente dá. É. Ué, vai querer PVP não? Apertei o bagulho pra sair, cara. Beleza, calma aí. Eu tô sem vida já, hein. Boa. Deixa eu vir aqui. Ah, mano. Que isso, mano? 2 contra 1, é isso mesmo? O cara tá de time. Eu perguntei, tá de time por quê? Não tô entendendo. Recuperar minha vidinha aqui. Os caras fizeram o timinho aqui. Aí é complicado, né, meus queridos? Deixa eu carregar aqui. Bora, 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 bora. É, meu parceiro. Chega, chega. Chega! Cuida, pai! Cuida, pai! É, parceiro. Pega esse aqui pra cá. Joga esse aqui. Eita, não era esse aqui que eu ia mandar não, né? Eita! Rapaz, que doideira, hein? Ó, chegou rápido. Oh, chegou rápido, hein, meu querido? Mas fica tranquilo que o Cafinha aqui, ele bota pra quebrar. Ó, vai gostar dessa aqui, ó. Quase, né? Peguei. Deu mole aí, meu querido. Morreu. Deu mole, hein? GG. Foi o cara que falou que eu tava room, né? Correndo. Já. É mole? Vamos de novo, que eu não gostei, não. Que eu quero mandar o combo. O Osvaldo me conhece, ele tentou me matar, ó. Cafinha, foi ele que tava. Que veio de Quake e Electric. Aqui, ó. E aí, Osvaldo? Tentou me matar? O cara tirar satisfação com ele aqui agora. Agora você fala aí, parceiro. Fala aí. Tentou, né? E agora? E agora? Olha o que eu tô apontando pra você. Hã? Meu Deus, 3 atrás de mim, olha lá, fizeram. Os caras fizeram o time do maluco, mano. Pô, que sacanagem. Opa. E vem. É, vem. Bora, meu querido. O fogo aqui é rápido. Ah, mano, dá pra pegar não. O cara é muito rápido essa fruta do cara, mano. Parece que o amassador ficou faltando um ataque, velho. Tá, beleza. Vamos voltar pra cá e vamos ver se os caras. Que isso? Vamos fazer tudo. Vai dar onde, meu querido? Caraca, o cara tentou me pegar aqui, tá? Cadê ele? Cadê o Budinha? Budinha. Opa. Eita. Morreu. Era esse que tentou me pegar. É o cara que pediu PVP, que eu falei. Mansão, mas ele tentou me atacar antes. Vem aqui. Pra cá, ó. Chamar pra ele pra cá. Bora mais, vou de ponte de espada. Pode vir de ponte, qualquer coisa que você quiser, meu querido. Agora eu vou com o Fitz Plays aqui. Fitz Plays. Ele tá de Kitsune, vamos lá. O cara botou a blupa menos na ele, mano. Meu Deus. Tá de sacanagem que botou. Ah, bora, bora. Não peido não, pô. Não peido não. Já não tem o Soul Gito. Como é que eu vou ensinar o homem? Ai, pô, sorte que bateu meu teclado, bateu no. Meu mouse bateu no teclado, eu não consegui mirar pra mirar nele.
É, não vai funcionar? Não sei porque eu tô fazendo isso. Peguei, meu parceiro. É, danada. Já tá quase morrendo aí já. Morreu. Deu mole, cara. Deu molinho o cara, hein? Pelo amor de Deus. Deu molinho, Sukaku. E virei estatística. Ô, Sukaku. Deu molinho, Sukaku. Ele tá com a roupa... Ele tá com a roupa do peitoral do Sukuna e a cara do Tokyo Ghoul. Aí ele virou o Sukaku. Olha o nome do cara, mano. Vamos lá. É, danada. Vamos ver, vamos ver. Dá pra pegar ele ali, é. Ó, joga pra lá pra ele, joga pra ele lá. Beleza. Ó, cuidado, hein. Eita, vou pegar, hein. Vou movimentar pra ele aqui, ó. Ih, deu mole aí, meu parceiro. GG, consegui ainda pegar ainda. Na hora que ele mandou a Soul Guitar, ele me stunou, mas eu já tinha mandado o Shida no Rumble. Aí ele entrou na Rumble e se lascou. Ah, agora o cara, ele botou agora, galera. Botou outra fruta agora, botou a esse pra tentar alguma coisa. Tá, beleza. Opa, joga pra ele aí. Calma, rapaz, você tá nervoso? O cara tá... Por isso que não pegou, mano. Por isso. Por isso que ele não foi stunado. Eu sabia que tinha uma coisa errada, mano. Não tinha ativado o PVP. Por isso, pegou ainda? Pegou ainda também? Beleza, né, meu parceiro? Ih, deu mole aí. Opa. É... Calma, calma, danada. Não precisa ficar assim, nervoso. Não precisa ficar assim, nervoso. Vai virar estatística. Eita. Ih, não foi não. Tá, ó, ele vai querer congelar. Vou dar dois pulinhos pra pegar ele no C, ó. Ou assim, né, que ele deu mole também. E aqui, bananinha, bananinha. Morreu, bananinha. Tem nem nível, mano. Tá bom que ele já teletransportei ele pra lá, galera. O que vocês estão achando desse combo aqui? Muito bom? Como é que é? Eu adorei esse combo. Vamos lá, PVPzinho com o Osvaldo, meus cria. Ele tá logo de Rumble, tá? Ele movimenta, tá? Chega, pra ele chegar aqui do lado aqui, do nada aqui, ó. É. Ó. Opa. Pô, dei mole, mano. Dei mole. Tentar estudar ele aqui, né? Cadê ele? Só ficar tranquilo, né, meus queridos? É. Ah, moleque. Caraca, quase que eu consigo, hein? É, pulei. Vim pra cima. Agora chegou a hora do homem. Chegou a hora da verdade, hein? Isso, mané. Ainda me deu um tapinha ainda. Ó, pega aqui, movimenta pra ele, movimenta. Vamos pra cima aqui, né? O cara é um danadinho, né? A gente não toma um dano da quakezinha dele, né? Quakezinha de cria dele. Vamos lá. Aí, ó, já caiu você aí, ó. Caraca, o Revaldo saiu de novo, cara. Agora sim, Revaldo. Tudo que eu queria, Revaldo. Aí, pô. Tamo junto, GG. Tudo que eu queria, Revaldo, era te ensinar desse jeito aqui, tá ligado? Fica esperto, Revaldo. Fica esperto, Revaldo. Vamos lá, mais uma com o Osvaldozinho aqui, ó. Bora, Revaldinho! Vamos lá. Tem que vir pra cá, Revaldinho. Eita. Ih, rapaz. Caraca, eu acho que tá sem... Ele tá sem ponto em fruta. Acho que eu não vou precisar me preocupar com a fruta, eu acho, hein. Caraca, aí. Ó, esse é o mal da...
Esse é o mal da Quake, mano. Tu viu? Ele foi usar um ataque, ele ficou paradão. Aí deu tempo de eu stunar ele. Ah, uma coisa. Vocês estão curtindo meu cabelo? Fiz um reflexozinho, tá ligado? Tava cheio de cabelo branco. Fiz um reflexo, sumiu meus cabelos brancos. Agora eu tô com... Eu nunca tive cabelo branco, isso aqui na verdade era reflexo, tá vendo? Agora eu posso enganar os outros, tá ligado? Comenta aí sobre meu cabelo branco aí. Meu cabelo branco não, sobre meu reflexo. Ah, mano, eu entrei de pirata, velho. Era pra mim entrar de marinha. Tá bom, vamos lá pegar a marinha então. Aí vai dar certo pra gente, né, meus crianças? Entrar de marinha aqui e pegar o cartazinho. Como é? É, pega de marinha. Pega o cartazinho. Opa, quem? Eita, que... Eita, cara do homem. Não, você não. Vou pegar o Samuel. Ah, Samuel é noob. Esse aqui também é noob. E esse aqui? Aí, Arthur. Arthur CHR4. Não tá aqui. Ó, Arthur CHR4 tá. Calma aí. Tem que vir daqui pra pegar ele, pra ver onde que o Arthur tá. Na Ilha Nova também. Então vamos lá na Ilha Nova, né? Opa, já tem aqui já, ó. E ele é Buda, mano. Vai demorar pra morrer, hein? E o combo acho que não vai pegar nele direitinho. Aí ele ali, ó. Ei, Arthurzinho. Arthurzinho. Cara, como é que tem a... Mano, como é que tem a missão do cara aqui? Como tem essa missão do cara aqui, sendo que ele não tá com o PVP ativo? Acabou de... Ele morreu já no PVP. Meu Deus. Opa, eu acho que voltou o PVP dele, hein? Ó, vou papar aqui o dele só pra ver se ele sustenta comigo. Ah, mano, vou pegar outro cara. Vamos ver se tem outro cara lá pra gente pegar. Outra missãozinha. Oh, tem outra missãozinha aqui. Graças. Não, o cara ali é noob também. Ó, oh, outro aqui. Peguei Dark Soul, Dark Soul. Cadê esse tal Dark Soul aí? Ah, ele ali. Mano, ele tá indo pro RP já. Ele tá indo pro RP já. Meu Deus, calma. Ah, ele aqui. Não, o cara matou. Ele tava com um de vida, mano. Meu Deus. Ah, matou. Sumiu a missão dele aqui. É o dia mais feliz da minha vida. Tamo junto, meu cria. Tira o printzão aí, tadinho. Então, e vamos PV, rapaz, tá bom? Se eu morrer pra vocês, o cara já vem querendo... Não, mano, vocês são bons, mano. Eu posso perder também, tá vendo? Calma aí, então vamos. Eita, peguei. Peguei. E a vida dele? Caraca, aí. Consegui mandar eu com ele. Tá meio lagado, parece, hein? Meu irmão, pra que tu foi morrer pro cara ali, mano? Ativou o PVP, meu mano Dark Soul. Ih, rapaz. Ó o cara de... Vem, danado. Raparigo velho. Mas o cara tá rápido pra caramba, meu Deus, hein? Tá de G4 ele, será? Ah, mano, que isso? O cara me pegou. Quando eu peguei ele, ele me pegou. Esse paspalho vai ficar trolando, hein? Eita, como corre, hein? E o cara meteu o pé, ficou sem vida, foi embora. Vamos voltar pro nosso PVPzinho aqui, meu querido. É isso aí, tá de dog ele, né? Tá com o haki ativado, não é? Rapaz, cuidado, hein? Se ficar muito distante aí com a frente, pega aqui. Olha, tá vendo? O que acontece aí? Ah, deu mais dano nele aqui. Rapaz, o cara querendo pegar minha kill aqui. Pegando ali, pega ele. Meu Deus, hein? Tem que pegar ele aqui, tem que pegar ele aqui. Ai, quer transformar ele. Quer transformar ele. Aí, ó. Dá teu balde aqui, seu otário. O NPC deu clique nele quando eu peguei e estudei ele. O NPC matou ele. Se lascou, perdeu o balde. PVP com bananinha aqui. Vamos lá, meus queridos. Vamos lá, PVP com bananinha. Eita, o bananinha tá movimentando pra mim. Bananinha. Quase. Quase que a gente pega o bananinha, cara. Ele tá com o V da Sand ali. Nada ali. É, meu parceiro. Fique calmo. Ó, joga isso aqui pra ele. Joga aqui pro bananinha aqui. É.
só pegar. Finge que... É, calma, calma, banana, calma, banana. Eita, garoto. Eita, deu ruim. Meta? Isso aí, moleque. É isso aí, pô. Vamos lá, vamos voltar com o PVP com o bananinha aqui, ó. Ó, ele tá descendo ele. Tá danado ele. Opa. Pô, ele tinha, pô, ele tinha sido estando um pouquinho, né? Aí, fiz certinho, mano. Calma, Danara, calma, Danara, calma. Parou, tomou, hein. Meu Deus do céu. Pra que lagar, velho? Se não lagasse, eu ia pegar ele aí gostosinho ali agora. Pô, deu mole, era pra usar o X, cara. Que isso, como é que eu não pego isso? Vamos ler com bom. Olha. Tá. Moleque é ligeiro, né? Moleque é ligeiro. Opa, peguei ele de novo aqui. Peguei, danado. E. Tamo junto, meu querido, é nóis. É, o X da Fox Lamp é muito bom pra tu pegar o cara quando tu tá sem stun, tá ligado? Bora lá, bora lá. PVPzinho com tu, vamos lá. Opa. Pegamos já, né? Ó. Morreu. GG, tamo junto, tu. É nóis. Só não morreu antes porque ele tava com fish, né? Aí o fish não tem como o cara morrer, né, meu criado? PP contra o dogzinho aqui. Vamos lá movimentar pra ele. Vamos ver como é que vai dar aqui. Cadê? Joga esse. Eita, garoto. Opa. É, 9 mil e pouco dele aqui desse danado, né? Nossa, já vai ser ele gostosinho aqui agora. Ih, mano. Ah, tá, pô. Morreu, né? Mas bugou tudo. Tá lagadão esse jogo, cara. Vem, danado. Tá danado. Ai, é complicado. Vamos lá, foguento. Eita, danado. Caraca, mano, a subida dele tirou meu equilíbrio, mano. Ah, danado, eu ia pegar o homem, mas você não pegou. Cadê isso? É impossível tu acertar o cara no alto e ele ficar mexendo igual um doido, filho. Ah. É danadinho. Não! Fique tranquilo. Opa, pego. Ah! Tá longe. Que isso? Não pegou nada? É, danado. Quero saber.
Bora, meu garoto. Vamos lá, né? É isso. Obrigado pelo balde. E é isso, rapaziada. O vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho de notificação. Não esqueça. E é nóis. Até o próximo vídeo, meu mano. Tamo junto. Tchau.